Acesso à Universidade Estadual de Feira de Santana é bloqueado por estudantes. Barricadas feitas com madeiras, móveis e entulhos foram montadas no pórtico, impedindo o acesso da comunidade acadêmica ao interior da instituição. Eu acho assim, eu em particular acredito o seguinte, que tem um direito de ir e vir e que cada pessoa tem o seu direito de ir e vir. Só que assim, o movimento é legítimo. A questão do bandejão realmente é uma situação preocupante, as fotos, a questão da higiene. Então, assim, se você se predispõe a prestar um serviço, tem que pelo menos se predispor a prestar um serviço de qualidade. Não é o ato em si, é preciso respeitar a democracia, o movimento interno das coisas. Eu já fiz, né? Portanto, eu sei o que não é correto, né? Eu sei que não é correto era tratar os movimentos sociais como reitorados anteriores trataram, como caso de polícia. Acho que isso não é correto, isso está errado definitivamente. Os estudantes reivindicam melhorias no serviço prestado pelo restaurante universitário. Segundo a administração superior, negociações e providências vinham sendo adotadas desde 2011, quando foi instaurada uma comissão de sindicância, que apurou o comportamento dos estudantes, bem como o cumprimento do contrato por parte da empresa terceirizada que explora aquele espaço. Buscando reabrir o diálogo, professores intermediaram as negociações e convidaram os alunos para se reunirem com a administração superior e demais entidades representativas dos estudantes, professores e técnicos administrativos. A proposta de diálogo que o reitor faz, qual é a resposta que vocês dão? Aqui! Ou seja, para vocês só não fazem o diálogo com a proposta. O reitor se compromete a receber imediatamente uma comissão desses estudantes, uma comissão indicada por eles próprios, e tratar nesse momento exato, sem nenhuma demora, tratar dos itens da pauta que eles estão apresentando. Lamentavelmente, essa proposta foi recusada pelos estudantes, que exigem apenas a presença do reitor no meio do movimento deles, num clima de franca hostilidade, num clima de acirramento de ânimos, num clima que não me parece de modo algum propício ao esforço de encontrar soluções. As proposições não avançam, sabe? A gente tem muitas deliberações que são não são unilaterais, como foi posto na nota de esclarecimento, né, da reitoria. São pautas que foram construídas ao longo de todos esses anos, que são pautas comuns, são pautas de melhoria da qualidade de comida, de cumprimento do contrato, de fiscalização do setor da UNDEC, que deveria fiscalizar, mas não fiscaliza, né, do cumprimento também do conselho gestor do restaurante. Então são várias questões que a gente pauta, que a gente traz e que não é nada de novo. A gente propõe, a gente gostaria, a gente quer, a gente deseja um restaurante que não seja de iniciativa privada. A gente precisa de um restaurante dentro da universidade pública, de gestão pública. Após muita negociação, os estudantes aceitaram instaurar uma mesa de negociações no pórtico, mas durante o debate deram as costas para a comissão e se recusaram a dialogar. Nós só podemos solicitar à comunidade universitária que mantenha absoluta calma. Nós não vamos dar margens a que grupos pequenos, grupos que pretendem se tornar vítimas de um processo que não deveria ser dessa maneira, possam utilizar desse momento para isso. Então nós queremos tranquilidade, não nenhuma medida de força, nenhuma medida de enfrentamento com os estudantes por parte de funcionários e de professores e de outros estudantes também que estejam descontentes com o movimento. Queremos e nos manifestamos novamente, como que fizemos aqui, abertos para a busca do entendimento, para a busca de discutir a pauta de reivindicação dos estudantes. Com o encerramento da mesa de negociações, as atividades na Universidade Estadual de Feira de Santana permanecem suspensas. Logo mais, a assessoria de comunicação emitirá uma nota oficial para toda a comunidade, informando sobre as providências que estão sendo adotadas. Também em busca de uma solução para um impasse, o Diretório Central dos Estudantes está convocando uma Assembleia Geral para terça-feira, 17 de abril, às 16 horas, em frente à Biblioteca Central. O DC acha super importante a pauta que está sendo tocada, né? Que é a pauta de bandejão, que é uma pauta que ele toca não só os estudantes das residências, mas uma pauta que toca todos os estudantes da universidade, né? E nós sabemos que a pauta ela não tem que só simplesmente contemplar o bandejão. A pauta ela tem que ser uma pauta mais ampliada, que tem que ser uma pauta de permanência estudantil. Por isso, essa discussão ela não pode ficar restrita a um determinado grupo. Ela tem que ser aberta para todos os estudantes da universidade. Ela tem que ser discutida e debatida
debatida entre os diversos setores, né, e também entre todos os estudantes. E por isso que a gente acha que esse movimento ele não tem que ser segregacionista. Ele tem que contemplar e ele tem que agregar mais pessoas, principalmente porque os ganhos reais que a gente vai conseguir, eles só vão ser adquiridos se nós conseguirmos um movimento mais amplo, que os estudantes, eles realmente estejam dentro da mobilização e estejam discutindo as pautas e reivindicando dentro desses espaços.